Se é só uma sombrinha, por que tanta admiração e respeito por ela? A sombrinha dourada é um símbolo sagrado dos Bucaris. Ela é mesmo de ouro? Bem, o cabo é feito de ouro e pedras preciosas. É uma riquíssima relíquia que vem passando de um rei para outro por muitas gerações. O que é que ele está fazendo agora? Está mostrando ao seu povo o símbolo de seu poder. É um antigo ritual feito uma vez por ano. Mas só o cabo daquela sombrinha deve valer uma fortuna. Se nós pudéssemos passar a mão nisso. Querido papai, Tamba e eu fomos embora para não atrapalhar a mais ninguém. Não se preocupem conosco, pois nós saberemos nos cuidar. Diga até logo que assim. Despeço-me de vocês dois e Tamba também. Adeus, Skipper. Não o leve a sério, Zaibe. Não é nada fora do comum ver o menino fugir de sua casa. Geralmente volta ao anoitecer um pouco assustados e com grande apetite. Seria melhor que fosse assim ou se sairá mal. Jamba, amigo chefe Otunfo, o que o traz ao meu acampamento? Quero que me dê sombrinha dourada. A sombrinha dourada? Foi roubada outra vez por sua Nayana. Por Tamba? Mas isso é impossível. Por que você acha que foi ela? Quem mais podia fazer? Eu não saberia lhe dizer. Mas lhe asseguro que não foi Tamba porque ela esteve presa a noite inteira. Onde ela está agora? Bem, eu não sei lhe dizer. Quando encontrar, ela morre. Espera um momento, chefe Otunfo. Mais uma coisa. Diga ao comissário que o meu povo já não é mais seu amigo.